Salve, salve, galera. Tá no ar mais um Radar em Nossas Vidas, diretamente para a sua TV, pelo sinal digital da TVE, e para o seu computador ou dispositivo móvel pelo tve.com.br na aba TV ao vivo. Tem radar para todos os gostos e em todos os lugares. E no programa de hoje tem matéria com o skatista vice-campeão sul-americano Ian Bertinatti. Na entrevista, a gente fala da inauguração do novo Centro Cultural da Ilha da Pintada. E fazendo a trilha sonora de hoje conosco nos estúdios está Luana Fernandes. Vamos de som? Se vê a primeira pele, nem o sentir da segunda vista. É um querer tão grande assim, chegue nos impele. Que surpresa vem você. Sabe quem ousa se entregar, seguir a própria trilha, caminhar. Que surpresa boa me encontrar bem aqui. Só sabe quem ousa se entregar, seguir a própria trilha, caminhar. Que surpresa boa me encontrar com você. A Luana Fernandes abrindo os trabalhos sonoros aqui no Radar. Daqui a pouco tem mais música, porque agora a gente vai trazer as informações sobre o estudante de educação física e skatista Ian Bertinatti. Ele é vice-campeão sul-americano em sua categoria de skate e conta para a repórter Paty Salvadori um pouco da sua trajetória no esporte. Roda aí.
Há 5 anos do circuito profissional na modalidade skate downhill speed, ou seja, descendo ladeiras diferentes o mais rápido que der e com toda a proteção possível, o skatista de São Léo, Ian Bertinatti, foi um dos 6 convocados para a seleção brasileira no Campeonato Mundial e Pré-Olímpico em Barcelona, agora em julho. A minha modalidade, no Brasil, ela tem formato de profissionais, amadores, né, e feminino. Fora do Brasil, ela é somente open, ela é aberta, então não tem essa coisa de profissional, de amadores. Então é amador junto com profissional, né? E também feminino, se quiser entrar na categoria aberta, também pode entrar. Então, pra gente treinar, não é em qualquer lugar, né? Não é na pista que foi feita para skate, não. Eles generalizam, né? Não olham todas as modalidades que são incluídas no esporte skate. Então a gente não pode andar numa pista, por exemplo, porque o tamanho do skate é muito grande. É maior do que o streetzinho, que é um skating menor, que é feito para fazer realmente manobras, né? Pular obstáculos, enfim. A nossa não, a nossa é mais estabilidade possível, então por isso que ela é um pouquinho mais larga, o shape, a tábua em cima do skate, né? Para realmente causar mais estabilidade, porque a gente desce em velocidades inimagináveis, né? Então, a gente precisa de uma ladeira, né, uma via normalmente pública, porque a gente não tem nosso espaço para praticar ainda. E temos que ficar sempre, né, em comunicação, pelo menos, com a comunidade local, porque a vida não para. É um campeonato que é único, nunca teve antes um evento de tamanha grandeza, né, para a nossa modalidade. Vai ser televisionado, tem outras 10 disciplinas juntas que, se eu não me engano, são todas olímpicas e somente a nossa modalidade não é olímpica. Então a gente pressupõe que 2024, né, a gente vai entrar com tudo nas Olimpíadas. Inspirado por um tio e com incentivo familiar, Ian se apaixonou cedo pelo esporte. Profissionalmente, já faturou campeonatos mundiais e sul-americanos. Sem patrocínio para nova empreitada na Espanha, ele vai fazer um jantar típico e está com financiamento coletivo na vaquinha rumo ao World Roller Games. A gente não vai ter nenhum subsídio do governo ou das entidades máximas do nosso desporto no âmbito nacional. Então, e também não tenho patrocinadores. E eu sempre, quando eu saio do país para competir, né, normalmente é no circuito sul-americano, né, são 3 ou 4 países fora do Brasil, eu sempre faço ações, né, que me ajudam a angariar fundos para competir. Por exemplo, agora, primeira semana de julho, de junho, né, dia 8 de junho, vou realizar uma janta, né, jantar típico espanhol, meio que um misto, né, de italiano, porque nossa família é italiana, né? Skate me ensinou a viver, né? Graças a ele, hoje eu tenho um estilo de vida. Me sinto muito bem quando eu estou em cima do meu skate. Ele me proporcionou amizades incríveis ao longo desses anos. Eu consegui formar uma segunda família, sabe, em quem eu confio, porque não é bem assim. Tu deixar a tua vida na mão de outras pessoas, né, quando tu vai treinar. A gente precisa ter mais um companheiro sempre junto, né? Então, assim, a gente aprende a trabalhar em equipe, mesmo sendo um esporte individual. No sábado, a ONG Cola Aí, Movimento de Cultura, inaugurou um novo centro cultural na Ilha da Pintada. O novo local será um espaço de convivência e de realização de atividades como oficinas de defesa pessoal para mulheres e grupos LGBT+. Para falar mais sobre o Centro de Cultura e também sobre a ONG, estão conosco o idealizador do projeto, Isma Franco, a integrante da Frente Feminista do Cola Aí, Pamela Nunes, e o produtor cultural, Léo Veloso. Tudo bom com vocês? Tudo. Bem-vindos ao Radar. Contem para nós um pouco, então, do trabalho da ONG. Então, nós iniciamos o trabalho em 2012, né, com ocupação de praça, com evento sociocultural, né, e no decorrer da história surgiu diversas necessidades na comunidade, como questão de esporte para a molecada, né, e hoje a gente está com um espaço que é o Centro Cultural Colaí.
Né, que a gente tem o parceiro, que é a ONG Emancipa, no qual a gente trabalha com o cursinho pré-vestibular popular. Uhum. Também a gente tem a Biblioteca Marginal Ilha do Saber, que nós somos parceiros também da Redes de Leitura, uhum. Que é uma rede de bibliotecas comunitárias do Rio Grande do Sul, que, por sua vez, também faz parte da Rede Nacional de Bibliotecas Comunitárias. Né? Claro. Fora isso, também a gente tem no nosso trabalho também, a gente tem os eventos externos, né? Uhum. Que eu acho que o Léo também pode nos ajudar nisso, né? Sim. Colaí, como o Guisman já falou, começou com a ocupação de praças, né? Esses projetos ainda continuam em vigor, então nós continuamos a gente continua fazendo o Colaí na Praça, que é o nome do evento, e é realizado sempre no último domingo do... Ah, sim. Opa. O microfone não estava funcionando. Tá bem. Então, desde o início, o Colaí continua, ele faz o evento de ocupação, né, do espaço público, e o Colaí na Praça continua sendo um movimento, a gente continua fazendo ele, é sempre no último domingo do mês, então, nesse dia 30 vai ter mais um Colaí na Praça. É um evento sociocultural, onde a gente abre palco para artistas de todos os tipos fazerem suas apresentações, seja poesia, slam, música, dança. Realmente é bem amplo. Que bacana. E é uma coisa que influencia bastante, inclusive, a gente já teve algumas conversas, me influenciou na minha vida e a gente continua fazendo até hoje. Fora os outros eventos, a gente também faz competições de esporte, né? A gente faz o Colaí na Pelada, que é o nome, daí tem competição para o time feminino, masculino. Fora isso, a gente tá acompanhando algumas imagens do espaço, enfim, né? Fora isso, então, o trabalho a gente ainda está agora com uma nova frente feminista, que aí eu acho que a Pamela pode falar melhor aqui para nós. Pois é, qual é a proposta da frente feminista, então? Nós estamos com... A semana que vem já vamos começar a aula de defesa pessoal para tanto mulher quanto LGBTs. Estamos também, logo em seguida, vamos fazer uma oficina para que elas possam ter independência financeira, que é muito importante. Claro. Eu estou aqui representando as meninas do Colaí. A gente está entre 5 meninas e está crescendo. Estamos ocupando o espaço, né? E vocês recebem novos voluntários? Como é que funciona para... Para entrar no grupo. Tem muito agregado, né? Tem muito agregado. Muita gente que tem bom coração ali, quer participar de uma forma ou outra, vai lá, faz sua ajuda, faz uma doação. Não importa, né? Num grupo social, a gente está sempre aberto a qualquer tipo de ajuda. Então, o espaço é de todos. Claro. Espaço é de todos. E para fazer, por exemplo, a oficina de defesa pessoal, o pessoal precisa fazer a inscrição? Como é que faz? É, as inscrições é pela página mesmo do Colaí. Tá. Daí, semana que vem, eu acho que começa as inscrições. É. Semana que vem começa. E é gratuito? Como é que funciona? Com colaboração? Não, gratuito. Tu vai lá, se inscreve. Vai ter um horário, um dia da semana. Isso. Inclusive, o cursinho pré-vestibular inicia agora no sábado, né? Já estamos com turma fechada. Né? E a Biblioteca Marginal Ilha do Saber, ela abre da 1 da tarde às 13 horas da tarde às 19, né? Tá certo. E o pessoal encontra, então, mais informações na página do Facebook, no site, como Exato. É que é? A gente pede para acompanhar pelas redes. Acompanhe as redes sociais aí do Colaí, fique ligado nos próximos. Bacana, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada. Muito obrigada pela presença. E a gente aqui do Radar vai para um rápido intervalo, já voltamos. Já se foram 180 dias, primavera inteira. Já é quase carnaval e não faz mais sentido contar o que resta agora. É uma rasa memória. Ele não quis mais saber dos meus cachos no lençol, da preguiça de sábado,
velha ressaca no final. Não quis saber da minha manha de criança, nem da minha fome de manhã. Ele não quis mais saber da minha bagunça, das minhas plantas na varanda, nem da minha dança. Das minhas plantas na varanda, nem da minha trança. Aí, Luana Fernandes, acompanhada do Ricardo Cordeiro, abrindo o segundo bloco do Radar. Sejam bem-vindos ao programa. Muito obrigada. Obrigado. Luana, essa música que você acabou de tocar tem um clipe recém-saído do forno, né? Isso, recém-saído do forno, Não Quis, né? Que é um single do nosso álbum. A gente lançou agora no último dia 15 de maio. Uhum. E foi um evento bem bacana e tal. A gente fez um evento de lançamento e tá no YouTube. A galera pode conferir por lá. Consegue assistir lá. E você e o Ricardo têm um espetáculo juntos, né? Chamado Lua de Outubro, que é o que tá dando origem ao disco que você vai lançar, é isso? Isso mesmo. A gente tá trabalhando já nesse álbum, né? Na verdade, toda a construção é de uma vida, porque é o primeiro álbum autoral, né? Uhum. Então, bem profundamente nesse trabalho, a gente está um ano já em gravação, mixagem, indo agora para masterização, né? Para ter esse lançamento, provavelmente, por agosto. E o álbum é todo autoral? O álbum é todo autoral. Porque o espetáculo não é, né? Você faz algumas interpretações... Isso. A gente já tem esse espetáculo, a gente já trabalha com ele há alguns anos, na verdade. Uhum. Mas, anteriormente, ele tinha também composições releituras, né? De artistas que a gente gosta, principalmente mulheres, assim. E também com a poesia, que é uma outra área que me acompanha desde sempre. Você escreve poesia também ou não? Só menos do que música, mas escrevo também. E esse primeiro álbum já tem data de lançamento? Tem uma previsão para agosto, provavelmente. Assim, a gente está começando a se movimentar para esse lançamento, né? Esse disco ele tem a produção do Ricardo Cordeiro. Uhum. E também foi gravado com outros artistas, né? O total, acho que nós somos 9 músicos assim, nesse trabalho. Bacana. E tem alguma participação no disco? Não tem uma participação, digamos, vocal, assim, mais de instrumental mesmo. Alguns artistas, todos aqui do Rio Grande do Sul, né? Alguns de Porto Alegre, outros da minha região, que é Camaquã. Uhum. E as letras também são composições minhas, são composições do Ricardo Cordeiro. E também tem letras do meu pai, Catulo Fernandes. Que bacana. Que foi onde mais ou menos tudo começou com o autoral, assim, através do meu pai. Que legal. E você pretende lançar o disco virtualmente ou também pretende fazer um disco físico? Uhum. A gente quer lançar ele físico.
público. Acho que para o artista, assim, é bem importante, parece que pegar em mãos, né, esse trabalho, assim. Mas com certeza a gente também vai distribuir nas plataformas de streaming, né, que também são um meio muito importante para essa distribuição. Claro, e você já tem algumas músicas nas plataformas de streaming, o pessoal encontra algum material já? Sim, a gente lançou agora no dia 15, né, junto com o clipe, essa música Não Quis. Uhum. Então ela já está no meu canal do Spotify, né, Luana Fernandes. E no Spotify, por enquanto, ela é a única, né? Tá. A gente quer deixar para colocar as outras junto com o CD. Mas no YouTube, no SoundCloud, encontra-se outras músicas também que a gente gravou, de forma mais acústica. Que legal. E você está nas redes sociais, o pessoal encontra teu trabalho por lá, como é que é? Sim, a gente está no... Eu estou no Instagram, dá para me achar por lá, no @ Luana Fernandes Cantora. Uhum. No Facebook também é Luana Fernandes Cantora, né? E também tem o meu site, que é www.luanafernandes.com. E através do site também encontra todas essas plataformas. E você está com um show marcado agora no dia 15 de junho, né? Isso, dia 15 a gente vai tocar também, eu e Ricardo, assim, em dupla, no Café do Margues, que é um espaço super gostoso, fica ali dentro do Museu do Margues. Uhum. Então, já convidando o pessoal para esse curtir um sábado à tarde com a gente. Que horas vai ser o show? 17 horas, né? Uhum. Às 17. E a entrada é gratuita ou tem... Geralmente tem um cover que, se eu não me engano, é R$10. Tá, bacana. De colaboração. Perfeito, então muito obrigada pela presença, eu Luana. Eu agradeço. Eu já aqui já informo o pessoal de casa que a gente volta amanhã às 6 horas da tarde. Tem reprise hoje às 11h30 e a gente ouve mais uma da Luana Fernandes. Vamos nessa? Minha neguinha, te contaram tudo errado, teu cabelo enrolado, tua força de raiz. Minha menina, eu sei que é difícil. Te negaram o turbante, a herança ainda dói. Nega, coloca tua cara no mundo. Natureza mandou cantar. Reza pro teu orixá, Xangô. Mãe Terra vai curar. Tua pele negra não é cor do pecado, é África gritando, teu povo é sagrado. Tua pele negra não é cor do pecado, é África gritando, teu povo é sagrado. Minha neguinha, te contaram tudo errado, teu cabelo enrolado, tua força de rainha. Minha menina, eu sei que é difícil, te negaram o turbante, a herança ainda dói. Xangô, Mãe Terra vai curar. Tua pele negra não é cor do pecado, é África gritando, teu povo é sagrado. Tua pele negra.